Sahara Tovim, boa tarde. Mais uma vez vou ler o livro Tanakh, da editora Sefer, livro do profeta Yehoshua, capítulo 21 em diante. Vaigeshu Rashi Avoti Aleviim El Elazar Akohen Ve'el Yehoshua Binun Ve'el Rashi Avoti Amatoti Livine Israel Vayedaberu Alechem Beshilo Be'eretz Kenaan Lemor Adonai Tzivah Veyadi Moshe Lateti Lanu Arim Lashaveti Umigere Shechem Livichem Tenu Vaitenu Vene Israel Laleviim Minachalatam El Pi Adonai eti earim aelech ve'eti migreshechem vaitze agoral lemishpechoti akehati vayehi livine aharon akohen mi aleviim mimate Yehuda umimate Ashmioni umimate Binyamin Bagoral Arim Sheloshi Ezre Velivine Kehati Anotarim Mimishpechoti Mate Efraim umimate Dan umechatzi Mate Menashe Bagoral Arim Aser Velivine Gershon Mimishpechoti Mate Isachar Umimate Asher Umimate Naftali Umechatzi Mate Menashe Vabashan Agoral Arim Sheloshi Ezre Livine Merari Lemishpechotam Mimate Ruven Umimate Gadi Umimate Zevulun Arim Shetem Ezre Vaitenu Vene Israel Laleviim Eti Earim Haele Ve'eti Migershechem Kaasher Tzivah Adonai Beyadi Moshe Bagoral Vaitenu Mimate Bene Yehuda Umimate Bene Shimon Eti Earim Haele Asher Ikra Etichem Beshem Vaihi Livine Aharon Mimishpechoti Akehati Mibene Levi Ki Lachem Haya Agoral Rishona Vaitenu Lachem Eti Kiryati Arba Avi Anoki Hi Hebron Behar Yehuda Ve'eti Migirashecha Sevivoteha Ve'eti Sede Ha'ir Ve'eti Hatzerecha Natenu Lechalevi Ben Yefune Ba'achuzato Velivne Aharon Akohen Natinu Eti Ir Miklati Arotseach Eti Evron Ve'eti Migerashea Ve'eti Livna Ve'eti
Migirashea, ve'eti yatir, ve'eti magirashea, ve'eti estemoa, ve'eti migirashea, ve'eti holon, ve'eti migirashea, ve'eti devir, ve'eti migirashea, ve'eti ain, ve'eti migirashea, ve'eti yota, ve'eti migirashea, eti beti shemesh, ve'eti migirashea, arim, tesha, me'eti shene, ashevatim, ha'ele, umimate, binyamin, eti givon, ve'eti migirashea, eti Geva, ve'eti migirashea, eti anatoti, ve'eti migirashea, ve'eti almon, ve'eti migirashea, arim, arba, kol, are, vene, aharon, akoanim, sheloshi, ezre, arim, umigirashechem, umishefechoti, bene, kehati, aleviim, anotarim, bene, kehati, vayehi, are, goralam, mimate, Efraim, vaitenu lahem, eti ir, miklati, arotsea, eti shechem, ve'eti migirashea, Behar, Efraim, ve'eti gezer, ve'eti migirashea, ve'eti kivetsaim, ve'eti migirashea, ve'eti beiti horon, ve'eti migirashea, arim, arba, umimate, dan, eti el teke, ve'eti migirashea, eti gibeton, ve'eti migirashea, eti ayalon, ve'eti migirashea, eti gati, rimon, ve'eti migirashea, arim, arba, umimahatisiti, mate, menashe, eti Tanach, ve'eti migirashea, ve'eti gati, rimon, ve'eti migirashea, arim, shetaim, kol, arim, eser, umigirashechem, lemishpechoti, bene, kehati, anotarim, velivine, gershon, bimishpechoti, aleviim, Mehatzi, mate, menashe, eti ir, miklati, arotiseach, eti golan, babashan, ve'eti migirashea, ve'eti be'eshtera, ve'eti migirashea, arim, shetaim, umimate, isachar, eti kishe ve'eti migirashea, eti daverati, ve'eti migirashea, eti yarmuti, ve'eti migirashea, eti ein, gani, ve'eti migirashea, arim, arba, umimate, asher, eti mishal, ve'eti migirashea, eti Avdon, ve'eti migirashea, eti chelkati, ve'eti migirashea, ve'eti rehovi, ve'eti migirashea, arim, arba, umimate, nafitali, eti ir, miklati, arotiseach, eti kedeshi, Bagalil, ve'eti migirashea, ve'eti Hamoti, Dor, ve'eti migirashea, ve'eti Kartan,
ואתי מגרשיה ערים שלוש. כל ערי הגרשוני למשפחותם 13 עיר ומגרשיכם. ומשפחותי בני מררי הלוויים הנותרים מאתי מטה זבולון אתי יקנעם ואתי מגרשיה אתי קרתח ואתי מגרשיה אתי דמנה ואתי מגרשיה אתי נחלל ואתי מגרשיה ערים 4. וממטה גדי את עיר מקלטי הרוצח אתי רמותי בגלעדי ואתי מגרשיה ואתי מחנים ואתי מגרשיה אתי השבון ואתי מגרשיה אתי יעזר ואתי מגרשיה כל ערים 4. כל הערים לבני מררי למשפחותם הנותרים ממשפחותי הלוויים ויהי גורלם ערים 12. כל ערי הלוויים בתוך אחוזתי בני ישראל ערים 48 ומגרשיכם תהיינה הערים האלה עיר ומגרשיה סביבותיה כן לכל הערים האלה. ויתן אדוני לישראל את כל הארץ אשר נשבע לתתי לאבותם וירשוה וישבו בה וינע אדוני לכם מסביבי ככל אשר נשבע לאבותם ולא עמדי אישי בפניכם מכל אויביכם את כל אויביכם נתן אדוני בידם. לא נפל דבר מכל הדבר הטובי אשר דיבר אדוני אל ביתי ישראל הכל בא. Tradução. E os cabeças das famílias dos levitas se aproximaram de Elazar, o sacerdote, e de Yehoshua Binun, e dos cabeças das famílias tribais dos filhos de Israel. E falaram-lhes em Shiló, na terra de Canaã, dizendo: O Eterno ordenou por intermédio de Moshe que nos fossem dadas cidades para habitar e os seus arredores para os nossos animais. E os filhos de Israel deram aos levitas de suas heranças, segundo a palavra do Eterno, estas cidades e os seus arredores. E saiu o sorteio para as famílias de Quehat, e os filhos de Aharon, o sacerdote, receberam pelo sorteio 13 cidades dos levitas, da tribo de Judá, da tribo de Shimon e da tribo de Benjamim. E para os outros filhos de Quehat saíram por sorteio 10 cidades das famílias da tribo de Efraim, da tribo de Dan e da meia tribo de Menashe. E para os filhos de Gershon saíram por sorteio 3 cidades das famílias da tribo de Issachar, da tribo de Asher, da tribo de Naphtali e da meia tribo de Menashe em Baxã. Para os filhos de Merari, segundo as suas famílias, 12 cidades da tribo de Ruven, da tribo de Gade e da tribo de Zebulun. E deram os filhos de Israel aos levitas estas cidades e os seus arredores por sorteio, como o Eterno ordenara por intermédio de Moshe. E deram da tribo dos filhos de Judá e da tribo dos filhos de Shimon
estas cidades, que serão mencionadas pelos seus nomes. E para os filhos de Aharon, das famílias de Querhat, dos filhos de Levi, pois o primeiro sorteio foi seu. Deram-lhes Kiriat Arba, pai de Anoque, que é Hebron, no monte de Judá, e os seus arredores em volta dela. E o campo da cidade e as suas aldeias deram a Caleb ben Jefuné por sua possessão. E para os filhos de Aharon, sacerdote, deram a cidade de refúgio do homicida, Hebron e os seus arredores, Livna e os seus arredores, Yatir e os seus arredores, Estemoa e os seus arredores, Rolon e os seus arredores, Devir e os seus arredores, Aim e os seus arredores, Luta, Aim e os seus arredores, Iuta e os seus arredores, e Bet-Shemesh e os seus arredores, 9 cidades destas duas tribos. E da tribo de Benjamim, Givon e os seus arredores, Geva e os seus arredores, Anatote e os seus arredores, e Almon e os seus arredores, 4 cidades. Todas as cidades dos filhos de Aharon, os sacerdotes, 13 cidades e os seus arredores. E para as famílias dos filhos de Querhat, os levitas, os restantes dos filhos de Querhat, e saíram as cidades de seu sorteio da tribo de Efraim, e deram-lhes a cidade de refúgio do homicida, Shechem e os seus arredores, na região montanhosa de Efraim, Gezer e os seus arredores, Kivitsaim e os seus arredores, e Bet-Horon e os seus arredores, 4 cidades. E da tribo de Dan, Elteque e os seus arredores, Giveton e os seus arredores, Ayalon e os seus arredores, e Gat-Rimon e os seus arredores, 4 cidades. E da meia tribo de Menashe, Tanar e os seus arredores, e Gat-Rimon e os seus arredores, 2 cidades. Todas as cidades e os seus arredores, 10 ao todo, para o restante das famílias dos filhos de Querhat. E para os filhos de Gershon, das famílias dos levitas, Golã em Bashã e os seus arredores, por cidade de refúgio do homicida da meia tribo de Menashe, e Beshterá e os seus arredores, 2 cidades. E da tribo de Issachar, Quixion e os seus arredores, Daberat e os seus arredores, Yarmut e os seus arredores, Enganim e os seus arredores, 4 cidades. E da tribo de Asher, Mishal e os seus arredores, Avidon e os seus arredores, Elcate e os seus arredores, e Rehove e os seus arredores, 4 cidades. E da tribo de Naphtali, por cidade de refúgio do homicida, Kedesh, na Galileia, e os seus arredores, Ramot-Dor e os seus arredores, e Cartom e os seus arredores, 3 cidades. Todas as cidades dos Gershonitas, segundo as suas famílias, 13 cidades e os seus arredores. E para as famílias dos filhos de Merari, os levitas, que restaram da tribo de Zebulun, Ioquineam e os seus arredores, Carta e os seus arredores, Dimna e os seus arredores, Nahalal e os seus arredores, 4 cidades. E da tribo de Gade, por cidade de refúgio do homicida, Ramote, em Gilade e os seus arredores, Mahanaim e os seus arredores, Heshbon e os seus arredores, Eiazer e os seus arredores, 4 cidades ao todo. Todas as cidades dos filhos de Merari, segundo as suas famílias, das famílias dos levitas restantes, e foi o seu sorteio 12 cidades. Todas as cidades dos levitas, no meio da herança dos filhos de Israel, foram 48 cidades e os seus arredores. E deveriam ser estas cidades, cada qual com seus arredores em volta delas. Assim, todas estas cidades. E o Eterno deu a Israel toda a terra que jurara dar aos seus pais, e a possuíram e habitaram nela. E o Eterno lhes deu descanso de seus inimigos em redor, conforme tudo quanto jurara aos seus pais,
e nenhum de seus inimigos resistiu de pé diante deles, pois o Eterno deu nas suas mãos todos os seus inimigos. Nada falhou de todas as coisas boas que o Eterno havia falado à casa de Israel. Tudo se cumpriu. Amém e amém.